Gente, vamos começar um jogo aqui de sinuca com os meninos. Bora ver o que vai ganhar nessa partida aqui. É não? Quem quer essa dupla? A gente já ganhou uma nessa, mas não gravamos, né? Quem quer essa dupla aí, né? É o Jé aqui. Aí tá o Bruno lá. E o freguês. O freguês ali. Ô, tio, desculpa, falei errado. Vai, quem é agora? Você. Segura você. Pega leve. Pega leve com os caras. Não, eles já mataram. Nós é par. A dois, devagarzinho no meio lá. Pega leve com os caras, viu? Olha a cara de choro do adversário. Olha. Olha lá. 85 é o número de derrota que ele já teve, viu? Tá. Oi! Olha o coach, É coach. É coach em sinuca. Isso, pé. Jogou bem. O balão tinha que ficar jogando. Oi. Eu falei pra você? Pera aí. Ei, mas a gente vacilou, né? Tem gravado a primeira. Que primeira? Não teve? Essa é não. Você gravou no tempo. Faz um vídeo dela, a primeira. Faz um vídeo pra ele, meu caralho. Que eu vi esse senhor. Nossa, né? Aí sim, hein? Ô, pega, no vídeo, agora você põe o kit de sinal. E aí, quê? Não! Não, no vídeo, agora você põe. Você posta tudo? O Aurélio veio ontem. É devagarzinho aí no meio, tá? Devagarzinho. Meu Deus. É fácil jogar com o cara. Aqui, pai. É. Bem devagarzinho. Mas fazer o que? Só te mostrar? É, porque ela vai esconder atrás da um. Você é o coach, entendeu? Ela não precisa ir pra boca. Do boy foi boy aí, ó. Tentando acertar a bola. Aí, Fred. Vai, velho. Nos pedra. Vai ser excluído. Será que a 3 cai no meio? A 3 cai no meio. Ui! Oh, fosse mais forte, hein? Faltou ele. Faltou um pouquinho também. Creatina, retenção. Telefone, ligou pra quem? Fechou na 13, cai em duas mãos. Rapaz! Cara, não é pra ninguém que sai jogando. Sai só matando, entendeu? Já começou. Já começou. Quase, hein, quase. Pedra, sai matando isso aí. Calma, Pedra. E o baianinho vai jogar agora no. Nós vamos jogar junto com o Flamengo. E o baianinho vai jogar agora, hein? Errou, baianinho! Ela é forte, mas tá bom. Ela é forte, mas pra cá. O baianinho vai jogar agora, hein?
Baninho de maior. Olha! Gravou! Ainda bem que gravou! Mano do céu! Gravou, velho! Caralho! Caramba! Filmou isso aí? Filmou! Filmou! O chapéu ficou no chinelo agora. Vai, joga de novo. O que eu faço agora? Agora se limpa, né? Isso, pera! Ô, jogou de mata! Nossa, pera! Vou botar 15 pra cair e bater na 13, a 13 caiu. Tá sonhando, hein? Tá tapado, vai lá, pera! Agora. É eu? É ele, né? É tu? Eu peguei uns 25. Eu fui lá e já saí. Filmou isso aí? Mas rapaz, mano. Porra. Essa merece ir pro YouTube, pro Insta, pra onde for. Pô, pro Facebook. Essa vai pro YouTube. Você quer ganhar demais assim? Devagarzinho pra pegar um já, perdão, um corte de novo. Aí, se você der na cara, como tem escrito um ali, ó. Ganhando de novo. Aí, ó, era mais. Você ganha de novo, né? Essa 14, eles tem que ser bem devagarzinho. Porque mesmo se você errar, o balão tem que ficar atrás dela aqui, ó. Não tem problema. É até melhor errar. Mas se acertar, tá bom. Jet Li jogando sinuca aí. O cara utilizando do... Meu Deus, jogou demais. Jogou demais. O cara utilizando do Kung Fu na sinuca. Deixa eu ajudar o meu parceiro. Vai acertar mesmo? Ganhamos! Ganhamos!